Oi, aqui é Valente Brimo e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Moz Bitcoin, o canal que te ensina sobre Bitcoin e criptomoeda. Então, fiquei um pouco fora do canal. Como vocês viram no último vídeo, não estava muito bem, então fiz um vídeo aí à maneira mesmo. Então, tive que ficar um pouco, tipo, um tempo aí para descansar e trazer esse vídeo aqui para você. Então, se você não for inscrito, já se inscreve, dê like se gostar do vídeo. Então, se você quer aprender mais sobre criptomoeda e sobre esse universo aí de Bitcoin e tudo mais, então fique ligado aqui ao canal Mouse Bitcoin para você aprender mais. Então, também para você apresentar algumas dúvidas, você pode comentar na barra daqui do comentário do YouTube, ou você pode contactar lá no grupo do canal. O link do grupo está aqui na descrição. Você pode compartilhar suas dúvidas, também podemos interagir lá no grupo do WhatsApp. Então, o link está aqui na descrição desse vídeo aqui. Então, o vídeo que eu estou trazer aqui é sobre duas corretoras que achei interessante, que você pode usar de forma fácil, de forma bem simples, aqui em Moçambique, sem verificação obrigatória, tá bom? Então, existe verificação nelas, mas não é obrigatório. Então, antes de falar sobre essas corretoras, vamos lá ver o preço do Bitcoin hoje. Então, vamos lá ver aqui. Então, esse é o preço do Bitcoin, como pode ver aqui, está nos 37.729 dólares. Então, esse é o preço atual do Bitcoin. Teve uma pequena queda, teve aquela alta aí, acho no último vídeo vocês viram, mas acho pela semana teve essa queda aqui. Mas, como eu sempre falo, isso aqui não me preocupa muito, tá bom? Eu acredito muito no Bitcoin, tá bom? Eu acredito muito no Bitcoin, uma das moedas aí mais segura, uma das moedas que não precisou o derramamento de sangue para a sua criação, tá bom? Então, eu acredito no futuro do Bitcoin e no crescimento dessa criptomoeda aqui. No mínimo, comprar é tipo tirar 500 meticais e comprar Bitcoin. Cada mês, né? Você tirar, separar aí uns 500 meticais e comprar Bitcoin, você vai estar aí a fazer muito para si mesmo, tá bom? Então, compre Bitcoin aos pouco como forma de reserva, como forma de segurança, tá bom? Não fique totalmente exposto ao meticais, não fique totalmente exposto à moeda estatal, tá bom? Então, esse é o preço do Bitcoin, essa é a dica aí que você precisa saber, tá bom? Então, voltando ao tema 2. Então, estou a trazer aqui duas corretoras que achei interessante trazer aqui, que não tem verificação obrigatória. Existe verificação, mas não é obrigatório você fazer verificação, tá bom? Você pode fazer todo tipo de operação sem ser obrigado a verificar, tá bom? Caso aconteça alguma coisa, tal, eles podem te obrigar você a verificar, a fazer verificação de documento, tá bom? Então, no caso já da Binance, é obrigatório você fazer verificação aí de documento, porque a Binance é a primeira corretora, tá bom? Uma das primeiras e uma das maiores corretoras aí de criptomoeda. Então, é obrigatório você fazer aí verificação de documento. Então, muita gente tem tido dificuldade por causa do passaporte, porque muita gente não tem passaporte por aqui. Então, se você não tem esse tempo aí de mandar fazer aí passaporte e tudo mais para isso, então precisa de uma corretora aí queira fazer algumas operações bem rápidas e tudo mais. Então, estou a trazer então esse vídeo aqui mostrando duas corretoras que eu tenho usado sem fazer nenhuma verificação. Já fiz algumas transações, mas não precisei aí fazer verificação obrigatória, tá bom? Então, estou a falar dela. A primeira dela é a. Deixa lá sair, baixar aqui a tela. Então, a primeira dela é a KuCoin, tá bom? Então, estou a falar aqui da KuCoin. Então, eu uso essa corretora aqui, faço alguns trades, entrando aqui no trade, aqui trade spot, onde eu faço algumas operações e não precisei fazer aí a verificação obrigatória. Então, entrando aqui no VA, aqui onde aparece aqui a informação do meu e-mail, como pode ver aqui, tá aqui um verified, tá bom? Então mostra aqui, eu não precisei fazer verificação aqui, mas eu já uso essa corretora, tá bom? Então, se você precisar verificar, você pode verificar, como pode ver aí, vem aqui o KYC, tá bom? Você pode fazer verificação, mas não é obrigatório, tá bom? A verificação aqui não é obrigatória. Então, essa é a primeira, tá bom? Você também pode fazer. Aqui eu posso ver aqui, eu tenho um histórico, vamos lá ver aqui no histórico. Histórico aqui. Vamos ver.
Vamos lá ver um daqui. Pode ver aqui. Eu já fiz algumas transações, fiz depósito aqui. Fiz depósito aqui, como pode ver, veja só. Depósito completo. E também tem retiradas. Deixa lá ver aqui. Daqui. Também tem retiradas, tá bom? Então, eu fiz depósito e também fiz retirada. Então, outra também é essa aqui. A Mesh, né? MXC Global. Então, essa também é uma das corretoras também que não tem verificação obrigatória. Então, em algum momento eles poderão te pedir para fazer verificação, tá bom? Então, por quê? Aquilo nem é para você aumentar seu limite de retirada e tudo mais. Então, eles irão te obrigar a fazer aí, tipo, te obrigar, né? Fazer a verificação obrigatória. Então, essa também é a Mesh, tá bom? Então, você pode fazer seus trades e tudo mais. Então, essa Mesh aqui eu já mostrei, já tem um vídeo aí, onde tem um vídeo do título Como Comprar e Vender Criptomoeda na Corretora. Então, eu mostrei como você negocia dentro dessa corretora aqui, mas usando a Mesh, usando a KuCoin, tudo funciona da mesma forma. O importante é você tentar fazer seus trades aqui, tá bom? Então, entrando aqui no spot, aqui na KuCoin, você entra aqui no Trade Spot, você consegue fazer aí suas negociações, tá bom? Espera um pouco. Aqui. Então, consegue fazer suas negociações. Aqui. Você consegue fazer aqui suas negociações de forma segura, de forma bem rápida aqui. O trade acontecendo. Aqui eu só tenho que colocar o meu password de trade e eu consigo fazer negociação aqui, tá bom? Então, é a mesma coisa também aqui. Entra aqui no negocie e entra aqui no trade à vista, tá bom? É a mesma coisa, tanto trade spot e trade à vista, é a mesma coisa aqui. Então, é simples. Então, essas duas corretoras aqui vão te facilitar aí a fazer as negociações sem verificação obrigatória, tá bom? Sem verificação obrigatória. Já que eu ainda não verifiquei aqui, então não sei se eles futuramente poderiam te obrigar aí a fazer verificação com passaporte. Mas até o momento eles não te obrigam, não tem verificação obrigatória. Então você pode usar aqui em Moçambique de forma mesmo facilmente, tá bom? Então, era essas duas corretoras que eu queria trazer aqui para você. Então, são corretoras aí que achei interessante trazer aqui para você, porque não tem verificação, como eu estava dizendo, não é, tipo, a parte de verificação não é obrigatória, tá bom? Então, você pode vir ser obrigado a fazer verificação se acontecer problema com você, se, talvez se acontecer um problema com alguma transação que você falhou lá e tudo mais, eles podem vir te obrigar a fazer verificação. Mas, até o momento, você pode criar sua conta de forma fácil, sem ser obrigado aí a fazer a verificação. E também você pode fazer seus trades, pode fazer suas negociações sem precisar aí ser obrigado a fazer verificação de documento, como eu estava a dizer aqui. Então, e também se você não for inscrito, já se inscreve, dá like se gostar do vídeo. Tá dando like, você dá mais relevância a esse canal. Você me ajuda, você também ajuda o crescimento desse canal aqui, para que mais pessoas, que mais pessoas, né, seja, tenha alcance de mais pessoas aqui. Então, se você tem tido dificuldade aí de fazer compra e venda de Bitcoin, então é só você entrar no grupo do WhatsApp, lá onde posso te direcionar a grupos e pessoas que acho confiável, né, fazer negociação aí, né, de compra e venda de Bitcoin, tá bom? Então, fique ligado aqui o canal. Se você não for inscrito, já se inscreve, dê like.